Olá, 29 de abril de 2019, as principais notícias desta segunda-feira. Agora você confere aqui na TV Difusora. Acidente na BR-226 deixa 4 feridos e 7 mortos. Programação do Maio Amarelo vai ser lançada hoje com o objetivo exatamente reduzir o número de mortes no trânsito. Maranhenses estreiam com o pé direito no Campeonato Brasileiro da Série C. E aqui no estúdio nós vamos falar sobre os problemas ligados ao financiamento da educação no Brasil com o deputado federal Gastão Vieira. O Bom Dia Maranhão está começando agora. Um ótimo dia para você que nos acompanha em todo o Maranhão aqui pela TV Difusora. Estamos começando mais uma semana, começando mais um Bom Dia Maranhão. A equipe de jornalismo da TV Difusora está reunida para levar o melhor da informação para você no começo dessa semana, nessa segunda-feira. Uma excelente semana, que você tenha uma semana abençoada. Esse é o desejo de toda a equipe aqui do Bom Dia Maranhão. Vamos ver imagens ao vivo da capital maranhense? Vamos ver como é que começa o dia aqui na capital de todos os maranhenses. Imagens ao vivo nesse momento ali, Avenida dos Portugueses. Você vê aí o sentido, a rotatória aí que dá acesso à área Itaquibacanga, lá ao fundo. Portanto, imagens dessa manhã, o sol brilhando na Ilha do Amor nessa manhã de segunda-feira. Que seja assim durante todo o dia. Enfim, um ótimo dia, uma ótima semana para você ligado com a gente. Imagens ao vivo nesse momento aqui da capital de todos os maranhenses. Olha, um acidente ocorrido ontem na BR-226 deixou 4 feridos e 7 mortos. Um acidente grave que aconteceu nesse final de semana, exatamente um dia antes do início da campanha Maio Amarelo, que pretende discutir a questão da segurança no trânsito, reduzir esses números ainda altos de acidentes, de mortes, inclusive, no trânsito em todo o país, em especial aqui do Maranhão. Nós vamos saber os detalhes agora desse acidente lamentável que aconteceu aqui nas estradas que cortam o Maranhão com Eduardo Ericeira. Eduardo, bom dia para você. Pois é, Adalberto, olá, muito bom dia a você, bom dia a todos que acompanham, bom dia Maranhão, uma ótima semana a todos. A gente começa com essa notícia lamentável, uma notícia triste. A Polícia Rodoviária Federal havia relatado que eram 8 óbitos, mas foi confirmado agora pela Polícia Rodoviária Federal, informações já atualizadas desse acidente, que foram 7 pessoas que morreram nessa colisão grave envolvendo 2 veículos, uma van e também um caminhão. Segundo informações da Polícia Rodoviária Federal, como eu disse, já foram 7 pessoas mortas e 4 pessoas feridas nesse acidente. A van onde estavam as vítimas deslocava-se do município de Mirador para a cidade de Timon, na divisa já com o estado do Piauí, ambos aqui no interior do Maranhão, ambas as cidades no interior do estado. A manobra errada foi do condutor da van, segundo a PRF, que cruzou a pista sem respeitar a preferencial. A van seguia na MA-034 e cruzou com a BR-226 quando foi colhida pelo caminhão, que freou, mas não conseguiu evitar a colisão. Os feridos foram levados para a unidade de pronto atendimento, a UPA, no município de Timon. Alguns foram transferidos para o hospital em Teresina, no estado do Piauí. O motorista, que não teve ferimentos graves, ele fugiu sem prestar socorro. O motorista da van, que foi quem ocasionou, segundo a Polícia Rodoviária Federal, ele fugiu sem prestar socorro, sem qualquer tipo de informação. Ele fugiu do local. A Polícia Rodoviária Federal tenta agora, a polícia em geral, na verdade, tenta agora localizar esse motorista que ocasionou esse acidente. Então, só confirmando informações atualizadas sobre esse acidente na BR-226 no interior do estado, na tarde de ontem, foram 7 pessoas que acabaram morrendo, lamentavelmente, e outras 4 pessoas ficaram feridas. A gente volta com você, Adalberto. Obrigado, Eduardo. Daqui a pouquinho você volta circulando pela cidade. Está o nosso Eduardo Ericeira. A Polícia Rodoviária Federal deve julgar nas próximas horas os nomes dos ocupantes dos veículos, dos envolvidos aí nesse acidente. São 7h05. Não perca a hora, 7h05. Um praticante de kitesurf teria atingido uma mãe e a filha dela na orla da capital no último sábado. O assunto ganhou repercussão nas redes sociais e chama atenção para os cuidados que se deve ter para evitar acidentes. O caso ganhou repercussão após o relato feito em uma mídia social. Nele, Patrícia desabafa após, segundo ela, ter sido atingida por um equipamento de kitesurf enquanto banhava com a filha na Praia do Meio, em São José de Ribamar. Eu me desloquei até a beira da praia com a minha filha. A maré estava um pouco mais baixa. Cheguei até a metade da minha canela na água e, de repente, do nada, o equipamento de kitesurf caiu sobre nós. Os cabos. Se enroscasse esses cabos no pescoço, ou no meu, ou no dela, poderia ter sido uma fatalidade.
A técnica e segurança do trabalho mostra as marcas pelo corpo dela e da filha. São vários ferimentos e escoriações que teriam sido causados pelo acidente. Com o impacto, né, dos cabos, eu caí, meus joelhos estão doendo, a minha orelha está doendo bastante, meu olho está doendo. Essa é a marca que, no rosto, é o que ficou visível, mas arde, há uma dor com uma ardência também. Então, hoje que a gente consegue ver que tem mais partes roxas no corpo. O caso foi registrado em um boletim de ocorrência. De imediato, eu não tive ajuda e auxílio de órgão presente. Meu esposo que ajudou a tirar minha filha de dentro da água, né, e saiu com ela, socorrendo. Posteriormente, tivemos o apoio dessas pessoas que praticam esse esporte. Como tem uma associação aqui na Praia do Meio, a Canola, então eles nos passaram uma pomada e ofereceram um local para dar banho e tal. O representante da empresa citada conversou com a nossa equipe. Afirmou que a pessoa envolvida no acidente não tem nenhuma ligação com a empresa. Ele teve algumas aulas aqui, aprendeu a praticar o esporte e daí já se desligou da nossa empresa. Ele não é nosso sócio, como nós chamamos aqui, não é nosso guarderado, então ele é apenas um praticante do esporte. Assim como tem vários praticantes do esporte em toda a ilha que praticam esporte no local em que eles acharem melhor. A gente só apenas alerta aos praticantes que tomem cuidado com banhistas, mas ele não tem hoje nenhuma ligação conosco. É preciso ficar atento, né? Quem está na praia, as pessoas principalmente que praticam esse tipo de esporte, o Maranhão tem todas as condições naturais para a prática do kitesurf. Aliás, um dos estados de maior destaque na prática desse esporte, tem crescido muito aqui no estado, mas é preciso se cercar de uma série de cuidados. As empresas, claro, como falou aí o entrevistado, precisam ter esse cuidado. Aquela área que a gente postou da praia aqui do meio, tem muitos praticantes ali, mas algumas pessoas, como foi falado na reportagem, não tem ligação com algumas empresas. Vão lá, praticam o esporte, mas é preciso que haja cuidado, sim. A segurança está acima de tudo e que as pessoas, né, um determinado horário, uma determinada faixa da praia, procurem para a prática desse esporte, para que haja uma convivência ali entre todas as pessoas que têm direito, portanto, ao lazer no mar, na orla marítima da capital maranhense. São 7h08, a campanha de vacinação contra a gripe aqui na capital foi intensificada. O fim de semana foi de mobilização nos shoppings da cidade. Dona Marlene, de 71 anos de idade, ficou sabendo da campanha em um shopping da capital. Foi então que aproveitou a oportunidade para se vacinar contra a gripe. Evitar a gripe, né? A gente está idoso, pega uma gripe, é muito difícil a gente, né? Então, vem todo ano, não perco não. Muitas vezes, na vida corrida, de segunda a sexta, as pessoas não têm tempo de ir até os postos de saúde. O final de semana acaba se tornando uma boa opção para vacinar. A minha esposa que olhou um folder lá na Secretaria de Educação do Estado, né? E através dela que a gente veio para cá fazer aqui, que é mais cômodo para a gente. Entre o público-alvo, crianças de 6 meses a menores de 6 anos, idosos, trabalhadores na área da saúde, povos indígenas, população privada de liberdade, funcionários do sistema prisional, portadores de doenças crônicas não transmissíveis, puérperas, mulheres com 45 dias após o parto e gestantes. Grávida de 9 meses, Brenda sabe bem da importância da vacinação, é a saúde dela e da criança. Porque é para me prevenir, né? A saúde é praticamente tudo. Foi a sogra que ficou sabendo da campanha e levou a nora para vacinar. Quando nós íamos do interior, a gente lembrou que ela não havia tomado, né? Então eu pesquisei na internet um ponto que tivesse, aí eu vi que hoje podia ter, que tinha aqui. A gente resolveu vir. É importante, né? A gente sabe que é muito importante. Esta enfermeira sabe que o período é de campanha contra a gripe. Não sabia do posto Valante, em um shopping da capital. Se vacinou e aprovou a iniciativa. Eu fui fazer uma compra e acabei vendo e parei para tomar logo a minha, né? Não perder essa oportunidade. Aqui em São Luís, a meta é vacinar pelo menos 254.958 pessoas, o que corresponde a 95% do público-alvo aqui na capital maranhense. Esse posto Volante é justamente para aquelas pessoas que não têm tempo durante a semana. Esse é o motivo que nós estamos aqui sexta e sábado, para aquelas mães que não têm tempo de ir ao posto e estar aqui final de semana para pegar essas crianças que ainda estão sem vacinar. Sabemos que essa gripe ela mata, né? Principalmente os idosos e as crianças.
Agora a participação é de Silvan Alves, que apresentou agora há pouco o Bandeira 2. Silvan, bom dia para você. Bom dia, Adalberto. Bom dia a todos. Silvan, vamos começar falando sobre o caso daquele ex-guarda temporário que foi pego aí acusado de estelionato. Já está em liberdade? É. Ele foi preso na semana passada, acusado de aplicar golpes em várias lojas do comércio da cidade de Santa Inês. O William Campos Corrêa, mais conhecido como Príncipe, ele chegou a trabalhar como guarda temporário no sistema prisional de São Luís e estava lá em Santa Inês, onde, só numa das compras que ele tinha feito lá em uma das lojas, chegou ao valor de R$7.000, entre roupas de marca, tênis, objetos tipo joias, relógios, enfim, não é, que ele havia comprado lá no comércio lá de Santa Inês. Mas a juíza da 4ª Vara Criminal lá de Santa Inês, Denise Pedrosa, acabou nesse final de semana arbitrando a fiança. Ele recolheu a fiança no valor de R$ 3.326 e, portanto, já está em liberdade e vai responder o processo, responder a acusação em liberdade. Silvão, aquele caso da fuga lá em Bacabal, já foram recapturados quantos? Olha, foram 10 ao todo já, com mais 2 que foram recapturados nesse final de semana. A polícia está pedindo à população lá da região, lá do Médio Mearim, que dê informações, porque a polícia não tem bola de cristal. As pessoas podem ligar para o 3223-5800, pode ligar também para o 190 da Polícia Militar, que a Polícia Militar está em busca ainda dos 10 que ainda restam ser recapturados. Essa fuga aconteceu na madrugada de sexta-feira, depois que houve uma pane no sistema elétrico da unidade Piratininga, que é a unidade prisional lá de Bacabal. Os agentes colocaram todos os presos na área do banho de sol, que é o chamado gaiolão, e lá eles aproveitaram um descuido, lá cerraram a grade, pelo menos 20 acabaram conseguindo sair. A SEAP, que é a Secretaria de Estado da Administração Penitenciária, iniciou um processo administrativo e está apurando as responsabilidades em torno dessa fuga. Silvan, hoje o governador Flávio Dino deve assinar a exoneração do Thiago Bardal? Exatamente. O Conselho Superior de Polícia, que é presidido pelo secretário de Segurança, Jefferson Portela, decidiu, na reunião do Conselho, pela exoneração do delegado Thiago Matos Bardal. Ele que está preso, recolhido no anexo da delegacia lá da cidade operária, desde novembro do ano passado. Foi a segunda vez que ele chegou a ser preso. A primeira vez foi preso logo no início do ano de 2018, acusado de fazer parte de uma quadrilha de contrabandistas. E depois, né, agora em novembro, ele foi preso novamente, acusado de fazer parte de uma quadrilha que ajudava integrantes de quadrilha de assaltantes de banco, né? Inclusive com 2 advogados, mais um investigador de polícia. Diante de todos os fatos que foram analisados, dos autos do processo, que se transformou também em um processo administrativo, o Conselho decidiu pela expulsão do delegado Thiago Bardal. Homologada pelo Conselho Superior de Polícia, ela vai encaminhada ao governador Flávio Dino, que deve assinar dentro das próximas horas e mandar publicar a exoneração do delegado no Diário Oficial. Delegado que já fez parte da alta cúpula aí da Segurança Pública do Estado. Superintendente, né? O segundo cargo mais importante dentro da hierarquia da polícia, depois do delegado-geral, que era essa superintendência, que inclusive tem a responsabilidade, aceite, e tem a responsabilidade de combater e prender esses integrantes de quadrilha que assaltam e atacam instituições financeiras. Obrigado, Silvão. Boa semana para você. Ok, boa semana, Adalberto. Bom dia. Bom dia a você, bom dia a todos. Silvão Alves participando aqui do Bom Dia Maranhão. São 7 horas e mais 14 minutos, 7h14. Confira agora o nosso giro de notícias. A Agência Nacional de Energia Elétrica informou que a bandeira tarifária para maio será amarela, com custo adicional de R$ 1,00 para cada 100 kWh consumido. De acordo com a agência, embora a previsão hidrológica para o mês indique tendência de vazões próximas à média histórica, o patamar da produção hidrelétrica já reflete a diminuição das chuvas, o que eleva o risco hidrológico e motiva o acionamento da bandeira amarela. Na bandeira vermelha, no patamar 1, o adicional das contas de luz é de R$ 3,00 a cada 100 kWh. No 2, o valor extra sobe R$ 5,00. Faltando um dia para o prazo final da declaração do imposto de renda, mais de 9 milhões de contribuintes ainda não enviaram a declaração do imposto. Segundo a Receita Federal, até sexta-feira, 21 milhões de declarações haviam sido enviadas, de um total de 30 milhões de declarações esperadas dentro do prazo legal. A multa para o contribuinte que não fizer a declaração ou entregá-la fora do prazo será no mínimo de R$ 165,74.
O valor máximo corresponde a 20% do imposto devido. As restituições começam a ser pagas em junho e seguem até dezembro para os contribuintes cujas declarações não caíram na malha fina. O governo do estado divulgou no site do órgão o edital do processo seletivo simplificado para a contratação temporária de 1.513 professores. O seletivo é destinado à contratação imediata e formação de cadastro reserva para suprimento de carências nas zonas urbanas e rurais do Sistema Público de Ensino da SEDUC. As inscrições serão realizadas a partir do dia 2 de maio até sexta-feira, dia 3, exclusivamente via internet do site da SEDUC, www.educação.sentiu.ma.gov. Agora eu vou falar com você que quer aumentar a renda mensal e não sabe como. Eu tenho a dica para você. Seja um representante iZettle. Isso mesmo. A iZettle, máquina de cartões líder na Europa, tem a melhor comissão do mercado. Assim fica mais fácil ganhar dinheiro e melhorar sua vida. Com a iZettle, os representantes sempre ganham. É isso mesmo. Se quem comprar a máquina de você vender, um percentual será repassado para você. E não é só isso, você ainda conta com atendimento especializado e treinamentos para melhorar suas vendas. Seja um representante iZettle e melhore sua vida trabalhando com a máquina de cartões mais vendida da Europa. Acesse www.vendaeganhemais.com.br ou entre em contato pelo WhatsApp 11 95064692. Não perca tempo, venha ser um representante iZettle. No próximo bloco, nós vamos falar sobre avanços e desafios no financiamento da educação no Brasil. Semana passada, houve um seminário lá na Câmara dos Deputados. A gente vai falar sobre o assunto com o deputado federal Gastão Vieira, já depois do intervalo. E mais, você vai ver fraude no Senado. Roberto Rocha deve apresentar parecer nas próximas semanas. Assunto para John Cotrim, depois do intervalo. São 7 horas e 17 minutos, imagens ao vivo da capital de todos os maranhenses. Nesse momento, a Avenida Vitorino Freire. O trânsito já começa a ficar mais complicado nesse horário, mas o sol brilha aqui na Ilha do Amor. A gente volta já. São 7 horas e mais 21 minutos, 7h21. Vai ser lançada hoje a programação do Movimento Maio Amarelo 2019, que tem o objetivo de contribuir para a redução do número de mortes no trânsito. Eduardo Aristeira está de volta. Eduardo, você começou o programa falando exatamente sobre um acidente com mortes aí nas estradas que cortam o Maranhão e agora volta falando dessa campanha. Cultura é um negócio que demora para mudar, mas já está na hora, já passou da hora da gente ter um trânsito mais seguro, não é, Eduardo? Pois é, Adalberto, campanha Maio Amarelo, importante campanha, principalmente aí com foco na prevenção no trânsito aqui da capital São Luís e também no interior do estado. Claro, essa campanha que é desenvolvida em todo o país aqui no estado do Maranhão, mais uma vez, como eu disse, com foco na prevenção nos acidentes de trânsito. Essa campanha que vai ser lançada hoje, às 8h30 da manhã, daqui a pouco, no Palácio Henrique de La Roque, uma das sedes do governo do estado, vai contar com a presença de várias autoridades, principalmente na área de segurança e trânsito, como, por exemplo, a diretora-geral do Detran Maranhão, Larissa Vidala, o secretário de Segurança Pública do Estado do Maranhão, secretário Jefferson Portela, o vice-governador do Estado do Maranhão, Carlos Brandão, quer dizer, várias autoridades estarão presentes no lançamento dessa campanha. Como eu disse, é o foco na prevenção do acidente de trânsito, ela vai ser lançada aqui na capital São Luís, mas serão ações educativas que vão acontecer durante todo o mês de maio, com foco aí na prevenção de trânsito e também nas 15 Siretrans espalhadas no interior do Estado do Maranhão, com foco aí na prevenção de trânsito, com ações educativas nas avenidas, também nas BRs, nos estabelecimentos comerciais, nos bares. Quer dizer, uma ampla programação envolvendo o Maio Amarelo. Também, vários prédios públicos vão se iluminar com a cor amarela, que é a cor referente ao mês de maio, entre eles a sede do Detran aqui na capital São Luís, que fica no bairro da Vila Palmeira. Também vai aí se iluminar da cor amarela. Olha, Adalberto, no ano passado, em 2018, foram realizadas, durante a campanha do Maio Amarelo, foram realizadas 716 ações educativas em 139 municípios maranhenses. A ideia, neste ano de 2019, é aumentar ainda mais essas ações e alcançar ainda mais municípios, ou seja, ainda mais parte, uma maior parcela da população maranhense. A gente volta com você, Adalberto. Obrigado, Eduardo, pelas informações. Daqui a pouquinho, Eduardo volta aqui no Bom Dia Maranhão. Olha, municípios do estado deixaram de receber cerca de 190 milhões de reais do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE.
Essa última semana o tema foi debatido em Brasília por especialistas no Seminário Financiamento da Educação Básica, Qualidade, Eficiência e Equidade, realizado pela Comissão de Educação da Câmara dos Deputados, a pedido do deputado federal Gastão Vieira. É com ele que eu converso agora aqui no Bom Dia Maranhão. Deputado, bom dia. Bom dia a todos. Deputado, vamos falar para as pessoas sobre esse assunto, porque em geral a gente fala da falta de recursos, né? Inclusive a gente fez na marcha a Brasília, vários prefeitos, né, solicitando, claro, recursos para os municípios, mas no caso da educação, me parece que o problema não está na falta de recursos, mas na falta da eficiência na aplicação desses recursos, não? Olha, essa foi a conclusão. Esse seminário foi um seminário feito com especialistas. A ideia não era discutir política, posições ideológicas, não era. 20 anos depois, o que que resulta para nós da educação, todos esses investimentos, essas iniciativas que fizemos? Chegou-se à conclusão que, muito embora esses investimentos devam continuar a ser feitos, você nunca pode falar que falta dinheiro para a educação sem pensar que é sempre bom você colocar mais investimento na educação. Mas 20 anos depois, a conclusão que se chega é que dinheiro sozinho, ou seja, aumento de investimentos na educação, como aumento do salário, nós discutimos muito o piso salarial da categoria, não foram suficientes nem para dar uma qualidade para a educação maior do que a que se teve e nem na velocidade. O Brasil continua sendo, infelizmente, um dos piores países do mundo em termos de qualidade da educação. E o que que acontece nos municípios? Por que que às vezes o recurso volta, inclusive, recursos que eram destinados a esses municípios? Olha, eu costumo dizer que sem nós melhorarmos os nossos prefeitos, sem nossos prefeitos compreenderem que a educação é uma coisa importante, que nós estamos brincando com o futuro de muita gente, sem que essa convicção apareça, é muito difícil nós resolvermos o problema da educação. Nós sabemos o que fazer, como fazer. O Brasil não precisa copiar nada de nenhum país do mundo que está dando certo em termos de educação. Nós temos um exemplo aqui próximo de nós, do município de Sobral, e a partir de Sobral, no Ceará, o Ceará tem hoje a melhor educação do Brasil. Só para os nossos telespectadores terem uma ideia, você tem um órgão chamado, um medidor chamado Saeb, que 3,2 é péssimo, 7 é maravilhoso, acima de 7, causa um espanto. O Ceará está nessa. O Ceará está com uma pontuação de quase 9 em Sobral, em termos de oferição do que os alunos aprenderam, do que eles compreenderam, etc. Por que isso não se reproduz para o restante do Brasil? Qual é o problema? Por que que não se copia lá o que Sobral está fazendo? Aí tem uma coisa muito subjetiva. Sobral houve a união de todos, prefeitos, deputados, sociedade, professores, diretores, escola, alunos, para eles atingirem esse objetivo. E aqui nós ainda estamos um pouco distante de termos esse consenso em torno da importância da educação. Nós temos uma situação grave aí, que é a situação da aposentadoria nos próximos anos de vários professores. Já há uma deficiência hoje em diversas áreas, né, do conhecimento para professores, né? Em determinadas áreas a gente sabe que há essa deficiência. Com essa perspectiva de aposentadoria nos próximos 12 anos, que cenário é possível vislumbrar a partir desse dado? Deputado? Olha, se não fizermos nada, é um cenário muito triste. E se fizermos o que o governo está propondo na reforma da Previdência, também. Eu creio que todos nós tenhamos de dar uma contribuição para melhorar esse déficit da Previdência. Mas o professor, aqueles que eu converso, que eu participo, eu vivo um pouco a vida deles, ele não quer só não se aposentar cedo, ele quer ganhar bem. Esse é o desafio brasileiro, é nós pagarmos um salário que a gente possa atrair para a escola os melhores. Nós atraímos hoje para a escola aqueles que tentaram várias coisas e não conseguiram. Por quê? Porque o salário não consegue atrair os melhores, como em outros países do mundo isso acontece. Na Coreia, por exemplo, os melhores alunos do ensino médio são procurados pelo pessoal de educação, como nós procuramos bons jogadores de futebol na divisão de base nos municípios. Você vai atrás do talento. Tem talento? Vem cá. Vou te dar bolsa, vou te dar estudo, vou te ensinar língua, vou te proteger, mas você vai entrar na área de educação e vai ser professor. Portanto, está faltando, algumas coisas estão faltando que precisam ser feitas. Em relação ao governo federal, como é que você observou na última semana o anúncio do presidente de uma necessidade de um
redirecionamento, digamos assim, de recursos. Ele falou sobre, por exemplo, a área de humanas, né, filosofia, citou o curso de filosofia, sociologia. O senhor usou as redes sociais para dizer, inclusive, que esse aí é um debate muito mais ideológico do que prático, né? Na prática, isso não vai resolver nada, né? Eu não sei como é que o presidente Bolsonaro, que chegou no poder com a esperança de tantos brasileiros, perde o seu tempo, o seu suor, para cuidar de coisas mínimas. Você sabe quantos alunos nós temos matriculados em filosofia e sociologia? 1% do total de universitário brasileiro. Então ele está fazendo essa confusão toda por 1%. Eu não estou nem discutindo o mérito. É claro que quem estuda filosofia, quem estuda sociologia, se abre para o mundo, tem uma compreensão maior do mundo, consegue raciocinar de uma forma mais lógica. Eu não estou nem discutindo por isso. Nós temos problemas graves. Temos o Fundeb, que tem de ser renovado. Temos o Enem. São 7 milhões de jovens que fazem o Enem todo ano para disputar 300 mil vagas nas instituições federais. E ninguém sabe como vai ser o Enem. O Enem é complicado. Se houver uma fraude no Enem, desmoraliza tudo. E o presidente fica perdendo tempo com 1% que estuda filosofia, porque as universidades são o centro de comunismo. Mano, pelo amor de Deus, cara, eu estou cansado disso. Por isso que eu fui duro com o ex-ministro da Educação. Espero não ser obrigado a ser com esse ministro que vai na Câmara no dia 15. Mas eu ando muito agoniado com essas coisas, vou usar uma expressão maranhense. Deputado Gastão Vieira, obrigado pela presença aqui no estúdio. Deputado Gastão Vieira, que tem uma larga experiência, principalmente nessa área de educação, está lá na Câmara dos Deputados e semana passada houve então este debate, esse seminário extremamente importante. Espero contar com sua presença outras vezes aqui para discutir um assunto tão importante para o futuro do nosso país. E já quero convidar todos para o seu intermédio. O seminário seguinte agora é o que fazer. Primeiro nós estudamos o que estava acontecendo ou não estava acontecendo. Agora são propostas para que a gente melhore a educação brasileira. Vamos acompanhar. Obrigado, deputado. Eu que agradeço. Olha, precisamos de educação também no trânsito, hein, gente? Quem costuma atender ou fazer ligações, mandar mensagens, que absurdo, né? De textos ou até mesmo navegar em redes sociais enquanto dirige, pode perder de 4 a 7 pontos na carteira de habilitação. Aqui no estado, esse tipo de infração, só no ano passado, foi responsável por 651 multas aplicadas. Mas ações de conscientização têm ajudado a reduzir esses números ainda bem. Os dados fornecidos pelo Departamento Estadual de Trânsito do Maranhão demonstram que esse tipo de infração, ano a ano, vem caindo. Em 2016, foram 3.227 infrações em decorrência do uso do celular. Em 2018, esse tipo de prática resultou em 651 multas no estado, uma queda observada de quase 80%. Quando você trabalha essa temática em empresas, escolas e até em abordagens educativas, como por exemplo as blitz, a gente vê que aos poucos as pessoas estão tendo essa mudança de comportamento e isso é muito positivo. A prova é que os índices têm caído e o objetivo da gente é que esses índices caiam muito mais. Porque a gente sabe que dirigir enquanto está usando o celular ou manuseando ou atendendo o celular, a pessoa, se sofrer um acidente, o risco é muito maior. O uso do aparelho celular enquanto dirige pode resultar em infrações que vão de média a gravíssima, o que acarretará de 4 a 7 pontos na carteira de habilitação, além de pagamento de multa, que varia de R$ 130,16 a R$ 293,47. O fato é que, além de infrações, o uso do celular no trânsito pode acabar em acidentes graves, pondo em risco a vida do condutor e de passageiros. O condutor que utiliza o celular enquanto está dirigindo é o mesmo que dirige após beber, é o que não coloca o cinto de segurança, especialmente ele estando no banco traseiro do veículo. Aí faça uma reflexão e faça uma mudança de rumo na sua vida, assim como você decide não beber mais, não fumar mais, enfim. Você toma uma decisão de mudança de rumo na sua vida, faça essa mudança também. Seja obediente às leis do trânsito. O setor de educação para o trânsito do DETRAN tem realizado ações que visam alertar os motoristas sobre os perigos dessa prática. Estima-se, por exemplo, que o uso do celular aumenta em 400% os riscos de acidentes e reduz a concentração do condutor em até 37%. No momento que você está atendendo o celular, é como se você estivesse andando às cegas.
A gente faz, inclusive, oficinas voltadas para isso em empresas. A gente coloca uma venda no olho da pessoa enquanto ele atende o celular e a gente tenta fazer uma brincadeira com eles, para eles se darem conta do quanto eles andam às cegas no momento de atender. E quando você está às cegas, você nunca sabe o que você pode encontrar pela frente, inclusive uma pessoa. Vamos falar de política com o John Coutrinho. Enquanto o John se posiciona aqui, tem gente que manda mensagem de moto, gente. Imagina, você está numa moto, pega um celular e manda WhatsApp, um texto para alguém. É absurdo, realmente, né? John Coutrinho, bom dia para você. Bom dia, Adalberto. Bom dia a todos. Ô, John, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva teria direito imediato ao regime semiaberto, mas ele resiste a entrar com essa medida? É isso, Adalberto. O que alertou foi o governador Flávio Dino, que é ex-juiz federal, que é professor de Direito da Universidade Federal do Maranhão. Ele alertou para o recurso jurídico, o procedimento jurídico aí, em que o Lula já poderia cumprir o regime semiaberto. Mas como assim? O que, que aconteceu? No Superior Tribunal de Justiça, no STJ, houve a reforma da pena do Lula, que caiu para 8 anos e 10 meses. E o que, que o Flávio alega? O Flávio Dino, ele diz que há um recurso aí, chamado de detração penal, que é o seguinte: como o Lula já cumpriu mais de um ano da pena, ou seja, se diminuiu para 8, diminuiria para 7. E, ou seja, antes de 8 anos, ele já poderia, então, cumprir regime semiaberto, segundo a lei, antes de 8 anos, a apuração de 8 anos. Então, já poderia ir para o regime semiaberto e, em setembro, ele já poderia ir para o regime aberto. Então, essa é uma observação que o governador Flávio Dino fez, mas o que é que acontece? O Lula resiste, ele acredita que, se ele fizer isso, ele está atestando a culpabilidade dele, portanto, ele quer provar a inocência dele. O que, que acontece, Adalberto? Então, se isso acontecesse, se ele recorresse a esse recurso, teria que entrar aí no próprio STJ, com embargo de declaração, ou então com habeas corpus. Mas o Lula, por enquanto, não quer essa alternativa, e até setembro ele pode, então, se ele quiser aguardar até setembro, pedir mesmo um regime semiaberto, ou não, ou até lá pode também haver uma outra decisão desfavorável a ele, relacionada ao sítio de Atibaia, que também pode ser condenado, e isso acrescentaria na pena do Lula, e aí o regime semiaberto ficaria, portanto, para mais para frente, Adalberto. John, o senador Roberto Rocha deve apresentar, aparecer nas próximas semanas, sobre fraude no Senado? Exatamente. Quem não lembra daquela votação em que apareceram 82 votos na eleição do Davi Alcolumbre? Então, o senador Roberto Rocha é o corregedor do Senado e ficou a cargo dele analisar as imagens, mais de 5 mil imagens relacionadas a este fato. E ele está sendo cobrado a apresentar o parecer sobre essa investigação. Tanto imagens de vídeo quanto fotos, para descobrir quem foi o senador que votou duas vezes. O próprio Roberto Rocha chegou a pedir ao juiz Sérgio Moro ajuda. A Polícia Federal se ofereceu, mas o Senado recusou. Não se sabe qual o motivo do Senado ter se recusado a ter a ajuda da Polícia Federal. Está sendo cobrado e nas próximas semanas ele diz que vai apresentar esse relatório, esse parecer, para averiguar realmente quem fraudou essa eleição ali no Senado, em que pareceu um voto a mais. Isso fica, portanto, a cargo do Roberto Rocha apresentar isso, porque ele é o corregedor, Roberto Rocha, do PSDB. John, há quem diga que uma imagem vale mais que mil palavras, né? Coloca a imagem pra gente aqui na tela, do próximo assunto do John Coutrinho, nosso comentarista de política. Bota a foto aqui pra gente ver. O que significa essa foto aqui, John? Não vou falar aqui mil palavras, que o tempo não vai dar, exatamente, né? Mas o que significa? Foi uma reunião que aconteceu no domingo entre Rodrigo Maia, presidente da Câmara, e presidente Jair Bolsonaro. Eles alinharam aí novamente, abriram um canal de diálogo. Depois da troca de farpas, acusações, de toda aquela confusão entre eles. E agora eles se encontraram no domingo para ali tratar da reforma da Previdência, ou seja, das regras de mudança na aposentadoria. O Rodrigo Maia tinha se queixado muito de que havia falhas na articulação política, o governo estava um pouco desorganizado, e ele cobrou isso do próprio Bolsonaro. E o Bolsonaro recebeu ele no domingo aí, pela manhã, e disse que, após esse encontro, a reunião foi excelente. Inclusive, agendaram de assistir um jogo do Palmeiras com o Botafogo. O Palmeiras é o time do Bolsonaro, o Botafogo do Rodrigo Maia será, acho que no dia 25 de maio, essa rodada desses dois times.
Vamos ver se isso resiste até lá, Adalberto. Porque até a depender lá... do resultado isso. da partida, vamos ver como é que vai... as relações vão ficar aí também, né? Exatamente. E hoje, nessa semana, Adalberto, talvez não avance a reforma na comissão especial, porque tem um feriado na quarta. Ou seja, feriado na quarta, talvez os deputados aí não apreciem, já não iniciem os trabalhos na comissão especial da reforma da Previdência, fique só para outra semana. E aí o governo ganha tempo, particular base, particular os deputados, para mostrar, Adalberto, detalhar a reforma, que muitos deputados ainda não conhecem, precisam, ali, como se forem defender mesmo, precisam ter todas as informações necessárias. Então, pode ganhar tempo nessa semana e a comissão mesmo começar os trabalhos só na próxima, Adalberto. Diante da necessidade desse diálogo institucional, melhor que esse jogo dê empate, hein? Melhor. Exatamente. Obrigado, John. Até amanhã, Adalberto. Boa semana, viu? Boa semana. É o nosso John Coutrin participando aqui do Bom Dia Maranhão nessa segunda-feira, nesse começo de semana. Olha, gente, no próximo bloco vamos falar de esporte. Os maranhenses estrearam com o pé direito no Brasileiro da Série C. Foi assim para Sampaio e Imperatriz a estreia no Brasileirão. A gente volta já, são 7h39. Um instante só, imagens ao vivo nesse momento você tem da Avenida Kennedy aqui na capital dos maranhenses. Vamos colocar? Aí está a Avenida Kennedy, ainda com trânsito tranquilo nesse momento na capital dos maranhenses. Nós voltamos já. São 7h43, 7h43. A Secretaria Municipal da Fazenda já disponibilizou os boletos do IPTU 2019, hein? O boleto está disponível no site da Senfaz. O Eduardo Ericeira está lá em frente à Secretaria Municipal da Fazenda e tem mais informações para nós. Eduardo? Pois é, Adalberto, os proprietários de imóveis que vão pagar o IPTU 2019, eles já podem ter acesso às informações por meio do portal www.ceifaz.sanluis.ma.gov.br. A gente lembra que pode ser feito o parcelamento do pagamento em até 7 vezes, ou quem decidir pagar em cota única, a boa notícia é que tem um desconto de até 15% quem decidir pagar em cota única, esse pagamento que pode ser efetuado até o dia 7 de junho, ou então optar em parcelar em até 7 vezes. Para emitir o boleto, somente é necessário informar o número da inscrição imobiliária, CPF ou CNPJ. A gente está em frente aqui à sede da Senfaz. Quem tiver algum tipo de dúvida, quem quiser algum tipo de informação, pode procurar a central de atendimento ao contribuinte, a sede da Senfaz, que fica localizada aqui no primeiro andar, no caso o central aqui, a central de atendimento, na Avenida Kennedy, no bairro de Fátima. O atendimento é disponibilizado das 8 da manhã até as 14 horas. O contribuinte terá direito à isenção do IPTU 2019, caso possua um único imóvel residencial, nele resida e que o valor seja de até R$ 53.500. Para solicitar a isenção, o contribuinte deverá entrar com pedido no setor de protocolo aqui da Senfaz. A central de atendimento, como eu disse, funciona aqui no bairro de Fátima. A Prefeitura de São Luís já deixou esse pagamento do IPTU, Adalberto, que é uma medida também muito positiva para o contribuinte, justamente para esse segundo semestre. Por quê? Porque no começo do ano a gente sabe que tem muitos gastos, a Prefeitura de São Luís entendeu que tem muitos gastos com outros impostos, como o IPVA, por exemplo, gastos com escolas. Então, a Prefeitura de São Luís decidiu nos últimos 2 anos adotar essa programação de emitir essa informação, essa tabela de pagamento no começo do ano, deixar aí todo esse primeiro semestre para o contribuinte poder se programar e só efetuar o pagamento do IPTU, que é um dos impostos mais importantes para a Prefeitura de São Luís, efetuar esse pagamento justamente só no segundo semestre, após uma programação orçamentária. A gente volta com você, Adalberto. Obrigado, Eduardo, pelas informações. Lembrando que sobre pagamento, gente, amanhã vence o imposto de renda. É o prazo final para a entrega da declaração do imposto de renda. Não vamos esquecer, né? São 7h45, 7h45. Agora a gente fala de esporte. No jogo de estreia entre Imperatriz e Globo na Série C do Brasileiro, o Cavalo de Aço levou a melhor. Jogo de estreia das duas equipes na Série C do Brasileirão foi na casa do Imperatriz. O estádio Frei Epifânio recebeu a torcida, que não compareceu em número esperado. Teve gente que reclamou do preço do ingresso, mas quem foi ao estádio viu logo no início uma chuva de escanteios a favor do Cavalo de Aço. Nesta cobrança, a bola foi direto na área e testou a defesa do Globo.
que em seguida passou um susto depois que Júnior Chicão deixou dois para trás e a bola terminou nos pés de Daniel Barros. O primeiro gol do Imperatriz saiu aos 25 minutos, na batida de roupa do goleirão Adson. Daniel Barros estava na cara para aproveitar a sobra. Susto na zaga do Cavalo. Primeiro tempo, 1-0 para o Imperatriz. No segundo tempo, esse lance duvidoso. Foi pênalti ou não foi? Sem árbitro de vídeo, nós até tentamos dar uma ajudinha. O juiz decidiu que foi escanteio para o Globo. E os visitantes começaram a dominar a partida. Pressão da Águia para cima do Cavalo. Quem marcou foi o estreante Val Barreto, minutos depois de entrar no jogo. Aos 36 do segundo tempo, ele recebe a bola levantada por Renan, que de cabeça manda para a rede, por entre as pernas do Adson. Feliz aqui, né, com a Imperatriz, muito tranquilo, então isso ajuda muito, né, a tranquilidade, o grupo que é muito bom, então a gente está em casa. Conseguimos tomar o domínio do jogo e chegamos aí ao segundo gol ali com a entrada do Val, que foi importante. Eu acho que você ter peças de reposição no banco à altura, que quando você precisa, eles entram e chegam lá e correspondem. Estreia positiva para o Imperatriz no Brasileirão. Já o Globo volta para casa levando na bagagem uma derrota e com o técnico reclamando da arbitragem. Arbitragem, não vou nem falar. Dois pênaltis, porque pelo amor de Deus, não tem o que questionar. Se colocar, vocês vão colocar na TV, vocês vão ver. Um carrinho no Cristiano, que não existe, uma bola na mão, que ele falou que estava colada, não estava colada. O cara subiu a mão aqui, relaxando um pouco e tomou um gol de bola aérea. Imperatriz jogou mais, mereceu o resultado, gente. 2-0 vitória do Imperatriz em casa, estreando muito bem diante lá da sua torcida, que compareceu em pequeno número, como você viu na reportagem aí, mas que ao longo do Campeonato Brasileiro deve sim voltar a apoiar a equipe do Imperatriz, do Cavalo de Aço, no Campeonato Nacional. O Sampaio Correia estreou fora de casa, mas olha, fez bonito. A jogada do primeiro gol começou no meio de campo, depois na troca de passes na entrada da área, aproveitando falha de marcação da defesa. Salatiel Júnior chutou aos 38 do primeiro tempo para fazer o primeiro gol do Sampaio no Campeonato Brasileiro desse ano. No último minuto de jogo, um lance tão rápido que traiu o cinegrafista. Em um lateral cobrado, Cleitinho apareceu para fazer Sampaio 2, Confiança 0, resultado final. Gol de lateral tem sido coisa rara no Brasil, né? Foi rapidão ali, você viu, mas Sampaio também conquista um bom resultado fora de casa, voltar com vitória extremamente importante no Campeonato Brasileiro. Sábado, Sampaio recebe aqui em São Luís, no Castelão, o Botafogo da Paraíba, às 5 horas da tarde. Portanto, Botafogo e Sampaio, 5 da tarde no Castelão. Boa pedida para a torcida tricolor nesse próximo final de semana. Vamos mudar de assunto, falar agora da previsão do tempo na capital e no interior do estado. Vamos lá? A gente começa com três cidades no nosso mapa, começando por São Luís, hoje com sol com muitas nuvens durante o dia, períodos de nublado com chuva a qualquer hora, mínima de 24, máxima de 31 graus. Lá em Imperatriz, sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite, mínima de 23, máxima 33 graus. Em Caxias, hoje, sol com muitas nuvens durante o dia, período de nublado com chuva a qualquer hora, mínima de 24, a máxima é de 31 graus. Vamos para mais três cidades aqui no nosso mapa? Tem mais três para você. Agora, Balsas, Bacabal e Barqueirinhas. Lá em Balsas, sol e aumento de nuvens pela manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite, mínima de 23, máxima de 34. Em Bacabal, hoje, sol com muitas nuvens durante o dia, período de nublado com chuva a qualquer hora, mínima de 21, máxima de 31 graus. Em Barreirinha, portal dos lençóis maranhenses, Barreirinhas hoje com sol com muitas nuvens durante o dia, períodos de nublado com chuva a qualquer hora. Mínima de 23, máxima de 32 graus. Olha, gente, o Boi de Morro e sotaque de orquestra está intensificando os ensaios para a temporada 2019. Dança. Teatro. Cultura maranhense. Esse é o Boi de Morros, um dos grupos mais tradicionais do São João Maranhense, marcado pela religiosidade e musicalidade. O Boi de Morros traz entre uma das tradições a beleza das índias e índios, beleza que encanta os arraiais de São Luís. Foi o que motivou Mariana a participar da brincadeira. É o primeiro ano dela, agora do outro lado, não mais como espectadora, e sim como brincante. Ah, eu sempre acompanhei, sempre fui nos arraiais e tinha muita vontade de dançar. Eu olhava e dizia, um dia eu vou dançar no Boi de Morro. Aí eu recebi um convite de uma grande amiga minha, me chamou e de cara eu aceitei.
Gente que chega e que já está há muitos anos na brincadeira. É o caso de Denis, que em 2019 atinge a maioridade no Boi de Morros. Já são 18 anos no grupo. Entrou no Boi de Morros ainda adolescente, aos 15 anos de idade. Eu ainda estudava na época e praticava basquete. E aí um primo meu, que já dançava, falou: rapaz, bora, fica aí pra te sair no boi. Aí nessa eu fiquei pra ensaiar e estou indo agora para a minha 18ª temporada no Boi de Morros. Hoje ajuda os colegas que estão chegando, nas coreografias, por exemplo. É um espírito de família. Emoção até para quem está há menos tempo no grupo. É apenas a 3ª temporada junina de Paula, mas o amor pelo boi e pela cultura pulsam firme no coração e contagiam todo o corpo em um balado de encher os olhos. O Boi de Morros, ele une a dança, a alegria. E uma das coisas que me trouxe ao Boi de Morros foi a família que o Boi de Morros é. Ela acolhe a gente de uma maneira espetacular. O Boi de Morros traz 150 componentes, entre orquestra, cantores e dançarinos. Em média, só no período junino, são de 60 a 70 apresentações. Quando a gente começa a dançar, a gente vê a recepção do público, a gente pode estar cansado, pode ser o 8º arraial da noite, mas a gente pega uma inspiração, pega um pique que é difícil de explicar. O grupo já se apresentou por todo o Maranhão, em vários estados brasileiros e países. Essa rica cultura maranhense já foi levada aos continentes europeu e asiático. Países como Espanha, Portugal, China e Coreia já tiveram a oportunidade de olhar toda a beleza do Boi de Morros. É, isso é em função da jovialidade, da juventude que abraçou essa causa, né? Ontem o boi era feito apenas por alguns idosos, né? E de repente a juventude tomou gosto. E a juventude gosta dessa dinâmica. Neste ano, o Boi de Morros completa 43 anos de São João, com uma característica peculiar entre os bois de orquestra. Investe forte em uma dança com um aspecto mais teatral. Alguns historiadores até observavam isso, que o boi de orquestra não avançava porque era muito monótono. E de repente, né, Morros irrompeu com tudo isso e faz essa beleza de espetáculo. Expectativa de mais um São João de muita alegria para quem toca, canta e dança. É isso aí, mês de maio chegando, os ensaios vão se intensificando e você vai ver tudo aqui na TV Difusora, tá bom? Bom dia, Maranhão. Termina agora outras notícias no Portal MA10. A gente se encontra amanhã às 7 da manhã. Bom começo de semana para você, tudo de bom nessa segunda-feira. Amanhã a gente se encontra amanhã, último dia para entrega da declaração do Imposto de Renda. As informações você vai ter, dúvidas também, aqui você vai tirar no Bom Dia Maranhão. A gente se encontra amanhã. Até lá!